Cantora Naira Lima, canções abençoadas para fazer de seu evento um momento especial de louvor e adoração a Jesus Cristo, o nosso Salvador. Este sangue derramado ali na cruz, ligue agora mesmo e reserve sua data pelos fones 0 operadora 51-3658-4196 e 51-9750-9696. O vento sopra e me balança pra lá e pra cá. TS Produções, a tua gravadora. www.tsproduções.com.br.